song to the new fan. We're proud of you all. Let's get to the way off you now. Where's your power? Salut Estelle. Thank you.
É terminar aqui. É tocar o volume ligado. Vamos deixar ele ao final. Mais um homem dos 85 quilômetros de Via do Lunar. É sua palma, Marco. Era quem from Switzerland. Francis from Switzerland.